longe, hein? Do balãozão de domingo aí. Esse é o segundo. O primeiro tá longe pra caramba, dá nem pra ver. Torcer pra sair um fogueteiro, né? De novo. Começando a vir pra cá. Outro aqui e do fio. Tem um lá embaixo, acho que vai dar pra ver. Tá vindo pra cá. Aí, rapaziada, saindo lá, hein? Será que é bandeira ou é fogueteiro? É bandeira. Deixa eu apoiar aqui. Bandeira, hein? Lacona saindo. O celular não ajuda, o zoom tá no máximo. Mas é grandão, hein? Tamanho da placa. Quarto já, hein? O balão e a torre. O balão e a torre. É, rapaziada, responde aí nos comentários aí quem acorda cedo também pra. Sabe que o tempo vai ficar bom, acorda cedo pra ver os balões aí. Esse é o quarto já, hein? Tá voltando a subir antes. Antigamente aqui era parado, agora tá. Deu um up, tá voltando a subir umas pelotas da hora aqui na quebrada. Vamos aqui. Outro aqui. O outro aqui em cima. Ele ali é muito louco, né? No celular não dá pra ter a noção do tamanho, mas o bagulho é monstrão, hein? Placona. Sol nascendo ali.
Entendo. Torcendo pra sair um fogueteirão, né? Fogueteiro é luxo, né? Sorte. Olha o sol batendo no balão da hora. Pena que o celular, o zoom não ajuda, mas acendeu a bandeira agora. O outro tá aqui em cima, altão pra caramba. Ela tá vindo pra cá. O zoom ajuda, eu não consegui identificar no desenho da bandeira. Só nas fotos depois no Instagram pra ver qual que é.